cara, esse projeto Cruzilhada de Pedra foi muito bom, foi muito interessante, porque eu tô podendo rever algumas coisas do passado que eu tenho com a Emanuel, muitos shows que a gente fez aí na Arco, no Luau, né, nosso projeto que a gente teve, foi cover da Tribo e depois virou Tribo, né, com o Brenner junto. E no meio dessa pandemia, onde a gente estava isolado, sem poder fazer nada, sem poder exercer o que a gente mais ama, apareceu esse projeto e pra mim foi uma honra estar fazendo esse som com essa galera de novo. Thank you.